Apesar do acordo intercalar do ano passado, os médicos, desde 2015, ainda não atingiram a paridade do poder de compra. E, portanto, é necessária ainda uma valorização salarial. Nós tínhamos combinado com o anterior governo ser feito numa legislatura, na anterior legislatura terminava em 2026 e, portanto, esperamos que até 2026 aquilo que pedimos ao governo anterior não será menos do que vamos pedir a este governo, que vai assumir funções e, portanto, responsabilidades de atingirmos a valorização que falta. Portanto, já conseguimos 15% e, portanto, faltam os 15% que tínhamos prometido e comprometido também com os nossos associados de atingir esse valor junto do governo. O CIM nunca deixou de estar em negociações, a mesa negocial foi sempre a mesma. Foi entendimentos diferentes e estratégias diferentes. Da nossa parte, nós, perante o cenário de queda do governo, instabilidade política que se avizinha e que, pelos vistos, vai permanecer, nós achamos que nós não estávamos em condições de dizer que os nossos associados não poderiam, desde já, porque a perda de poder de compra foi muito grande desde 2015, não podíamos desde já haver alguma possibilidade de recuperação desse poder de compra. Portanto, a mesa foi sempre conjunta, as estratégias, naturalmente, e as propostas foram diferentes. Independentemente disso, o Sindicato Independente dos Médicos está sempre disponível para negociar. Não nos vamos é tornar num sindicato de protesto pelo protesto. Portanto, nós somos construtivos, queremos o bem do SNS e da saúde dos portugueses e achamos que isso, a melhor forma de o conseguir é dando melhores condições aos médicos. E, portanto, estamos disponíveis para colaborar e falaremos com certeza com o próximo governo e com a outra estrutura sindical.